told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Deixa eu mostrar a vocês que eu fui lá no açougue. E aí, eu comprei só algumas coisinhas, tá, gente? Deixa eu... Não, era pra ter tirado aqui do saco, né? Comprei um peixe, mulher. Eu não sou muito fã de comprar peixe aqui, não. Mas eu comprei. Vontade de comer um peixinho, né? Aí, peixe congelado. Difícil achar peixe fresco, sabe? Como é que fala? Peixaria... Gente, não sei onde é que tem peixaria aqui, que vende peixe mesmo, sabe? Uma vez eu comprei um peixe inteiro no Mercado Central. Mercado Central que tem aqui no centro de Belo Horizonte, né? Aí eu comprei um peixe grandão assim inteiro, fiz ele no forno. Pronto, mas não, já tem tanto tempo nessa vida. Aí é difícil eu comprar assim. Vou ver se eu faço esse peixe ainda hoje, ó. Ele frito mesmo, porque ele tem espinha, né? Aí vou ver se eu faço ele frito. Comprei coxa sobre coxa. Isso aqui é chã de dentro, se eu não me engano. Comprei um quilo, deu 1,7 kg. E linguiça toscana. Deu 67 esses negocinhos aqui. R$67. Eu vou agora separar, né? Colocar nas vasilhinhas para congelar. E vou fazer o peixe primeiro. Aproveitar que hoje a gata está de folga, né? Prato nem tem tanto, gente. Isso aqui, a gata e o gato hoje. Que aí, meu menino, tá de folga hoje, minha filha. Sei que milagre. Não tem prato, ó, pra sujo. Eu vou lavar esse negócio aqui, essa bandeja. Deixa eu mostrar pra vocês. Sempre tem que ficar lavando, gente, essa bandeja, ó. Sempre tem que ficar lavando, tá vendo? Que ela fica suja demais. Aí eu vou lavar ela, o pezinho também, ó. Tá vendo? Isso vai criando lodo, né? Porque vai caindo água aqui, vai criando sujeira. Aí eu vou lavar esses pratinhos, mas antes de mexer com sabão, eu vou... guardar essas carnes e vou fazer o peixe. Ele tá congelado ainda, vou deixar ele descongelar mais um pouquinho pra temperar. Olha aqui, gente, eu coloquei tudo na vasilhinha, né, coxa sobre coxa, bife, coloquei mais bife aqui e linguiça. Aí eu compro, ainda tem mais carne de porco, não sei, lombo, pernil, não sei, sei que é de porco, tá no congelador. E aí eu compro só isso, gente, porque senão demora a acabar, como é o Marcelo, demora a acabar, entendeu? E aí fica muito tempo no congelador, eu não gosto. De muito tempo no congelador. Feito uma vez que compramos fígado e o fígado ficou, eu acho que mais de um mês no congelador. Aí acabou que eu tive que jogar fora, porque eu não quis comer, não. Porque ele ficou mais de um mês, sério. Tava gelando, era já por dentro o negócio, já criando gelo por dentro. Vocês entendem, né? Aí é isso. Aí eu não compro muito, não. Pra congelar por muitos dias, assim também eu não gosto, não. Isso aqui já é o suficiente, gente. Sério, o suficiente mesmo. Aí eu vou botar no congelador. E é isso. E o peixe tá aqui, tá? Deixa ele descongelar mais um pouquinho. Colocar um limãozinho nele e vou fazer ele pro almoço. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Just two hearts running wild, never sleep now.
gente, eu coloquei. Como é o nome desse negócio aqui? Fubá no peixe. Já tô assim, já fazendo peixe, já fiz arroz. Coloquei um alho aqui dentro, ó, do óleo, pro óleo não queimar. Aprendi com manhinha. Coloca um alho dentro do óleo quente. Ficou prontinho, olha isso, gente. Bem douradinho, bem fritinho, tá? Deixa eu mostrar aqui a vocês o almoço. Eu fiz de novo o meu purezinho de abóbora, gente. Ah, eu amo, sério. Quando eu gosto, eu repito. Feijãozinho, o arroz. E deixa eu mostrar a vocês o óleo não queimou, tá vendo? Ó, eu coloco um dente de alho, como eu falei pra vocês, que eu aprendi com manhinha. E o óleo não queima, ó. Tá vendo? Claro que eu não vou utilizar esse óleo de novo, mas quando você frita peixe, geralmente o óleo queima rapidinho, né? E o óleo não queimou e o peixe ficou bem douradinho. Segredo aí, viu, gente? Segredo. Agora eu vou almoçar, mulher. Resolvi fazer um bolo de chocolate. Aí eu vou usar aqui, deixa eu ver, 3 ovos. Peguei a forma que eu vou untar ela e vou colocar Nescau pra untar a forma. É leite. Manteiga, açúcar, tá aqui, e o trigo com fermento. Eu faço bolo olhômetro, tá, gente? Então, eu vou colocando assim, vou fazer um bolo pequeno e vou colocando um olhômetro mesmo, tá bom? Colocar manteiga. Caiu chocolate aqui dentro da forma, tá? Tem problema não. Colocar essa quantidade de manteiga. Aí eu já venho com açúcar, que é o olhômetro. Não vou colocar muito açúcar não, porque eu vou colocar Nescau. Aí eu vou mexendo. Colocar 3 ovos. Eu tenho a batedeira, tá, gente? Mas às vezes eu gosto de mexer assim com a colher, o modo tradicional, né? O modo vovó, o modo mainha, o modo normal. Aí eu também sou doida, eu quebro ovo assim mesmo, sabe? Se tiver podre, já era, estragou tudo. Aí eu vou mexer de novo. Agora eu vou colocando o trigo aos poucos. Trigo com fermento. E vou mexendo. Eu mexo mais ou menos 1 minutinho, tá, gente? De cada ingrediente que eu coloco. Agora vem o leite. Aí também o leite eu vou colocando aos poucos. Esse negócio aqui é o quê? Em preto.
Colocar chocolate. Como bola de chocolate, colocar muito chocolate. Mais trigo. Ó, gente, tem que ficar essa consistência. Eu tinha colocado mais um pouquinho de trigo. Coloquei só mais um pouquinho, tá? E tinha colocado bem pouquinho de leite também. E mexi, mexi, mexi até ficar assim, ó. Tá vendo? Essa consistência aqui. E o bolo já tá pronto pra vir pra cá. Esse é o bolo mais fácil do mundo, gente. Que é um bolo de trigo. Às vezes eu faço ele sem o Nescau, tá? Pra tomar um cafezinho, né? Mas eu tava querendo fazer um bolo de chocolate só assim mesmo. Não vou rechear ele, não. Só vou, depois que ele ficar pronto, esfriar e comer. Sem recheio nenhum, tá? E fica muito bom. O bolo ficou desse jeito, ficou uma parte alta, outra baixa. E ficou assim, gente, uma delícia, tá? Acho que eu vou cortar ele pra gente ver como é que tá dentro, né? Acho que ficou mais ou menos uns 25 minutos, porque o meu forno ele é alto. Acho que mais ou menos isso, uns 20, 25 minutos. O bolo tá quente ainda, tá, gente? Eu tô partindo assim, mas ele não tá frio, frio não. Vamos só ver assim, né? Como é que tá. Fofinho. Que gracinha. Olha, gente. Não? Muito lindo. Aí, eu vou esperar esfriar pra comer. Tá? Deixa eu tampar aqui. Assim eu gosto também. Vocês gostam de bolo assim? Eu gosto. Pra tomar com cafezinho. É uma delícia. E o vídeo de hoje, mulher, foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado do meu vídeo, tá bom? Não se esquece, tá, gente, de deixar aquele like, de comentar também aqui embaixo, que me ajuda muito aqui no meu canal, tá bom? Eu já vou iniciar, gente, um outro vídeo. Hoje já é outro dia. Eu já vou iniciar um outro vídeo pra vocês, então, pra esse vídeo não ficar tão longo que eu ia emendar, mas não, vou fazer um outro pra não ficar tão longo. Aí, eu vou finalizar esse por aqui, tá bom? Não se esquece, deixa aquele like, que isso me ajuda muito aqui no meu canal. Um cheiro pra vocês, mulher, e até o próximo vídeo. Tchau!